José Marques Campos. E estou completando hoje, 99 anos. Deus está me dando esses anos de vida. Eu nasci aqui para o lado de Campinas, na estrada, que para o lado da estrada que vai para onde foi. Naquela época, que eu era minha moça, né? Naquela época que era uma estradinha pouca, né? Cara, aí o problema aqui era o raial era atrasado, né? Eu já entrei dentro de Caratinga, candeando boi, né? Ali na praça, tudo eu entrava candeando boi, né? E hoje até para pé tá difícil de entrar lá, né? Naquela época não tinha estrada, quase que a estrada era só de tropa, e carro passava por acaso uma vez ou outra, naquela época, né? Agora depois que foi formando, né? No dia do meu casamento, o pessoal estava medindo estrada aqui para fazer a estrada antiga, a BR. Né? Quando o garimpeiro chegou aqui para abrir essa estrada, eu estava casado de novo, né? 76 anos no mínimo. Gente ia daqui para Raul Soares com carro de boi naquela época. Gastava, no mínimo, acho que mais de uma semana para ir no Raul Soares e voltar com carro de boi, levar café, né? Meu pai mesmo levava café lá, tudo. Toda a vida eu mexo mais com horta, depois de velho, casado, né? Mas de pequeno eu mexia com horta. Né? Depois que eu mexia sempre com horta, assim, plantando cebola, uma coisa assim, né? Então, é o que eu mexia. Mas mexia com roça, com lavoura. Cheguei a conseguir 15 mil pés de café, tinha terra, tinha quase 7 arqueiros e tanto de terra. E agora eu passei deitou por cima. Você me tomou. Essa minha esposa, agora deixa eu falar, né? Ela teve 8 anos na cama sem falar, né? Tomava comida pela sonda e não falava. Eu mais a Rita e as irmãs dela, pelejando com ela, pelejando 8 anos. Ficava 4 dias em casa e quase 5 internada. Sem determinada, né? Mas nós nunca tivemos diferença nenhuma, nunca brigamos, nunca tivemos diferença nenhuma com o outro, né? De maneira que nós, a nossa vida era trabalhar, ela e eu, né? Era trabalhar. Eu sempre, 5, 6 companheiros diários em casa, e era sustentando tudo. Todo mundo que trabalhava para mim ficava satisfeito. Quando ela estava doente, muitos que trabalhavam, que tinham bobagem, chegavam na minha casa e vinham visitar ela. É, Dona Maria, não esqueça que esse cadeirão de cabelo são quase para nós. Eu, graças a Deus, minha saúde está bem. Sempre tem algum problemazinho, mas todo mundo tem, né?